Salve, salve, rapaziada. Tô aqui me arrumando já pra ir para o jogo Vitória e Grêmio, 19h30 no Barradão. E decidi fazer esse vídeo curto aqui pra comentar de novo, né? Trazendo aí esse videozinho pra gente trocar uma ideia. Comentar aí algumas coisas que eu vi aí nas redes sociais do Vitória esses dias. A galera tá meio desanimada, a galera tá meio desmotivada, com razão. O Vitória vem mostrando um futebol horrível e não passa confiança nenhuma pro seu torcedor. Mas muita gente lá no Face oficial do Vitória comentando: "Ah, hoje o Vitória vai tomar outra goleada, Deus nos acuda, vamos rezar, hoje é 4x0 de novo, hoje vai tomar 4 de novo." E assim, apesar de não tá confiante, eu acho que a gente tem sempre que pensar positivo, porque o futebol é isso, futebol é uma caixinha de surpresa, né? Essa frase aí, clichê. E se fosse exato, era matemática, não era futebol, né? Então a gente espera aí cada vez mais que o Vitória nos traga algumas surpresas, como em muitas vezes mostrou que é capaz. Assim como ano passado contra o Grêmio, na Arena do Grêmio, onde o Vitória não era favorito, foi lá, buscou o resultado, a gente ganhou de 2x1. Pode ser que role aqui no Barradão também, mais uma vez. Então, tem até uma galera que tá confiante, não confiante, mas otimista, né? Aqui a gente tem Gabriel Pedreira: "Eu vou pelo amor ao clube, independente do time, diretoria, técnico, porque eu amo Vitória, nem que esteja sozinho na arquibancada, estarei lá apoiando." É isso aí, Luan Oliveira: "O momento é crítico, é terrível, mas não vou abandonar jamais. Vanderson Falcão, dá pra ganhar." Então é isso, galera. Só passando essa mensagem aqui pra vocês, que a gente tem que... Confiante não estou, mas otimista sempre. E como diz aquela frase do Rapa: "A fé na vitória, ou melhor, no Vitória, tem que ser inabalável." Então vamos que vamos. Daqui a pouco já começa o vlogzão da massa. Mais uma vez aí, independente do resultado, tamo lá apoiando. Entendo a galera que não tá confiante, galera aí que tá meio desmotivada e tudo mais, mas vamos. Aqui a gente não pode parar, sempre representando as arquibancadas. Tamo junto, é nóis.